Bolo de banana sem glúten e sem lactose, com essa massa super fofinho que ficou muito, muito delicioso. Uma xícara de aveia. E eu sei que você já tá prontinho para comentar ali. Ai, aveia tem glúten, tem aveia que tem glúten. Não tem. Nenhuma aveia tem, tá? Só se for por contaminação cruzada, que pode estar contaminação cruzada até mesmo dentro da sua casa, não é verdade? Se alguém da sua família come pão de padaria, ou se ainda tem trigo, ou se algum dia você usou o seu liquidificador com trigo, já tem a contaminação cruzada na sua casa. A contaminação cruzada serve mais para quem é celíaco. Se você não é celíaco, você não precisa se preocupar com isso. No copo do liquidificador você vai colocar os ovos e também a banana. Uma xícara de farinha de amêndoas e uma xícara de aveia. Agora a gente coloca para bater. A gente vai usar mel também. Por último vai o Agora a gente fermento. coloca a massa na forma. Finalizar com rodelinhas de banana. Aí é só levar pro forno. Se você gostou da receita, já curte, comenta, compartilha e envia para sua amiga que vai fazer esse bolo para você.